que eu estou logo. Sim, sim, sim. Naquele cruzamento onde parámos, agora quando viemos para trás, vamos ir por cima. Pá, passamos ali por cima da serra, tem uma vista. Ah, e esta descida aqui, esta última, é fabulosa. Bem, repara isto. Eu só carregar no botão, mas com a luva é difícil. Pá, estava muito molhada a estrada. Porra! Esta porcaria é que fui um